Sr. Presidente, senhoras e senhores deputados, começo por saudar os peticionários promotores da petição 9/15 em defesa do Parque das Gerações contra a proposta de alteração 308 do PDM de Cascais. O Parque das Gerações, situado em São João do Estoril, é o maior skatepark existente em Portugal e que nasceu do empenho de todos os cidadãos. Este espaço único de elevada importância para todos os que admiram e praticam esta modalidade é, como o nome indica, frequentado por todas as pessoas de idades e de estratos sociais. É também um espaço que promove o convívio, a integração social e a prática de exercício da comunidade de quem o visita. Estão em causa duas questões de elevada importância e que deram origem a esta petição. Uma é a segurança ou falta dela, que preocupa a população resultante da, ainda existente, passagem de nível da estação ferroviária de São João do Estoril, a única que resta no concelho de Cascais. E aí estamos todos de acordo. É premente o encerramento desta passagem de nível para que não volte a ocorrer graves acidentes, tornando a estação e de quem nela circula mais segura. Aproveito esta intervenção para expressar as nossas condolências à família do jovem de 18 anos, que ontem foi mortalmente colhido por um comboio na referida passagem de nível. A outra questão é a preservação do parque das gerações e que o mesmo não seja afetado pela futura ligação rodoviária resultante do fecho da dita passagem de nível. Temos ainda conhecimento que o mesmo carece de manutenção e a necessitar de obras de recuperação, obras essas já previstas, resultante de um orçamento participativo e que temem não arrancar, tornando o parque mais perigoso para quem o frequenta. Os senhores peticionários afirmam que o skatepark vai prejudicando com a alteração 308 do PDM. Por seu lado, a Câmara Municipal garante que o parque não será afetado e que não irá sofrer qualquer impacto negativo. Convém ainda referir que a obra para o encerramento da passagem a nível e da alternativa rodoviária são de responsabilidade e de competência das infraestruturas de Portugal. Obra que, vergonhosamente, não vem prevista no plano de investimento da IP até 2040, anunciado pelo ex-ministro Pedro Nuno Santos. Contudo, e para concluir, o Partido Chega irá solicitar junto à Câmara Municipal de Cascais que esclareça porque decidiu proceder à alteração do PDM agora em vigor para este local. E não entendemos nem aceitamos que as infraestruturas de Portugal não tenham contemplado no seu plano de investimento a verba para a realização da obra de encerramento da passagem de nível da estação de São João e a sua respectiva alternativa há muito prevista. Quantos mais acidentes serão necessários para que o Governo tome uma atitude responsável? Tal como já foi referido na Comissão, iremos acompanhar com atenção o desenvolvimento deste assunto, garantido que a lei é e será sempre cumprida. Disse.